Então vai lá, vou bater. Tá gravando. Família PX, take 1. Bom dia, Contrabaixo. Sabadão, 11 horas. Estou aqui com a equipe do Bom Dia, Contrabaixo. Milena Cascarelli e Maria Rita Kifuri. Roda a vinheta! Contrabaixo, eu sou Milena Cascarelli, editora do Bom Dia Contrabaixo e filha do Celso Pixinga. Hoje eu tô aqui, a gente inverteu os papéis, porque é um bom dia especial de final de ano. Pai, tenho um grande orgulho de ser sua filha, você é considerado um dos melhores baixistas do Brasil, você tem muita história para contar, a gente se orgulha muito de você, e o pessoal não sabe, mas ele, além de ser um grande baixista, ele é um grande pai. Pai, conta um pouquinho pra galera do Bom Dia, como que você começou sua vida musical, sua história musical, como trouxe essa raiz da nossa família? Bom, os seus avós estavam muito envolvidos com música, minha mãe. Nunca chegou a cantar, mas gostava, né? Dona Lazinha, tua avó, e o seu Bernardo tocava cavaquinho. E eu fui criado no meio musical, e com 8 anos estudei piano, depois toquei guitarra, e com 28 anos comecei a tocar contrabaixo. E aí tudo aconteceu. Mas espera aí, vamos voltar um pouquinho que você deu uma boa acelerada aí. É. Vamos contar mais um pouco para o pessoal. Os drones continuam. Pai, não sei se todo mundo sabe, mas o vô, Bernardo Cascarelli, foi um grande musicista também. Tocou com grandes músicos. Conta um pouco dessa história. Ah, meu pai, ele começou na década de 60, lá na antiga Rede Record. Ele trabalhava com o Reginaldo do Caçulinha. O que ele tocava? Ele tocava cavaquinho, era Chorão. E gravou, teve disco gravado dele, lançado na Europa. E tocou com todo mundo. Aquela música ronda, né? Ele que fez o solo no começo, tocou com Elis Regina, Jair Rodrigues, enfim. O Vera Fera. E também era músico de estúdio. E foi aí que teve... que ele me levava nas gravações, eu comecei a gostar do negócio. E você tinha quantos anos nessa época? Ah, tinha... era novo. 17, 16, bem novo. E aí eu fiquei sabendo que você começou tocando piano e passou pra guitarra. É, foi isso. E foi pro rock and roll. É. Conta um pouco dessa história aí. O piano era erudito. Mas eu não sabia. E aí, meu pai comprou o piano e foi... eu fui bem nos primeiros anos, depois me enjoou, eu era muito novo. Aí parei com o piano. Daí veio a Jovem Guarda, os Beatles, Rolling Stones, Jimi Hendrix, enfim. Aí eu gostei da guitarra. Aí eu comecei a tocar violão, depois passei para guitarra sozinho. Então tinha muitos defeitos. E isso não me levou praticamente a nada. Foi uma perda de tempo. Parei de estudar para tocar guitarra, né? Mas como não te levou a nada? Você teve uma imersão. Nada, eu fui. A música? Não, a música fazia. Eu pensava que era o Jimi Hendrix, me lembra. É. Cabelo desse tamanho, não tem nada. As fotos com as roupas rasgadas. É. E aí, graças ao Eduardo Araújo, a Silvinha, que eles me deram um baixo na mão. Isso foi em 78, 79, a coisa aconteceu, eu fiz um show com eles. Aí eu pedi mais um tempo para meu pai estudar, e quando eu ataquei, foi rápido demais. Já ataquei gravando, tocando com o cantor Gessé, infelizmente é falecido também. E aí tudo aconteceu. Eu tinha uma veia bacana para música instrumental, a técnica de slap, como estava surgindo naquela época, eu me encontrei com ela e as coisas aconteceram. E aí, na época do Gessé, foi na época que vocês se conheceram, a música também trouxe esse amor super bonito de vocês dois. É, eu acho que foi um amor real. E aí, você foi pro lado instrumental e levou a Rita com você. Conta um pouco dessa experiência pro pessoal, que tem, eles têm vários discos gravados juntos, são lindos. A gente tem aqui o figurino aqui do Bom Dia. A discografia. A Rita tá em alguns desses
É porque CDs. Na realidade ele sempre gostou de cantor, de cantora. Ele sempre adorou fazer som com cantores, né? Então acho que foi a oportunidade que ele, que ele teve, né? É, na realidade, Mirena, Rita é um presente pra mim, né? Pra nós, né? Sim. É um presente. Então, ela sempre me deu força. Chegou uma época que eu ficava estudando, dando algumas aulas, você sabe disso, que você já estava com a gente, ela segurando o rojão, né, pro Pixinga, né? Olha o Pixinga, um montão de disco. Eu sempre falo em todo workshop, quem me pergunta, que 80% e mais um pouquinho do Celso Pixinga, baixista, com a carreira existente, graças a Rita. Obrigado, Maria Rita. E vocês fizeram algumas composições, né, juntos? A Rita pode responder isso agora, estou falando demais. Não. Fale, por favor. Você. Inclusive, hoje, a galera vai poder conferir aí no final um momento especial, que é uma das músicas que eles gravaram juntos. É, porque assim, eu praticamente era intimada a colocar letra em alguma música, porque ninguém sabe, né? Logicamente não dá para saber, mas ele é uma fábrica de composições. Ele compõe muito fácil. E é uma pena que isso não esteja registrado no dia a dia. E saíram várias músicas, né, Pixinga? Aí ele falava, Rita, precisa pôr letra aqui. Aí eu tinha que compor. Eu tinha que criar. Fala a carreira coisa maravilhosa que a Rita tem, né? Sim. De estudo, fala um pouquinho aí, vai, pessoal lá. Não, eu trabalho com música, peguei, talvez eu tenha tido a sorte, né, de ter trabalhado na época que existiam muitos estúdios, né, de gravação, muitos artistas, então eu gravei bastante. Então isso eu tive a oportunidade de gravar com muitos maestros, aprendi cantando, né, no microfone, em estúdio. A Milena também gravou com o Pelé. A Milena é meio rostida, né? É afinadíssima. E um dia ela vai cantar ainda para vocês. Então, isso aí, esse dia de hoje foi mais para a gente agradecer também a vocês, né, Milena? Que a Milena tem o trabalho dela, é administradora, e ela começou a ajudar a fazer o Bom Dia Contrabaixo. Esse projeto, né? Super bacana, né? E estudar baixo. Baixo. Agora ela toca baixo. Mas ela querendo tocar musiquinha, não. Vamos estudar o Bona, notas, escalas. Pai, aproveitando que é um Bom Dia Contrabaixo especial, eu comecei a estudar esse ano como hobby. Eu tenho o meu trabalho principal. Sempre gostei muito de música e esse ano comecei a estudar contrabaixo. Você tem a oportunidade de ter esse professor maravilhoso do meu lado e você me dá várias dicas. E agora, né, um Bom Dia Contrabaixo do final do ano, eu queria que você desse, contasse um pouco pra galera o que você passa pra mim e desse 4 dicas que as pessoas que quiserem começar a tocar contrabaixo, que quais são as 4 dicas do Celso Pixinga? Bom, gente, de sempre, eu sempre falo isso, né? Arranjar um bom professor, estudar música, não ter preconceito nenhum musical, estudar umas 6-5 horas por dia. Legal é 10, né? Tem o ITEC, né? Falou pra gente que estudar 10 horas. Maluco, polonês, né? Mas quem trabalha, que tem outras atividades e adora contrabaixo, faz um cronograma, uma manutenção, uma horinha por dia, também dá certo. Mas você me deu uma dica legal. Você fala que 70%... Ah, sim, não, sim. 70% para vocês tocarem bem é técnica, em qualquer instrumento. Então meu pai fala, filho, estudou técnica hoje, tem que estudar todo dia. Então esse é o Bom Dia, ó, esse é o Bom Dia Contrabaixo. Milena, como é que é ser filha de pai baixista e mãe cantora? Ah, como é que foi na infância lá as músicas? Você não, você tem, ela tem um gosto apurado, né? É. Jazzista. Ah, fala também, fora isso, onde que você gravou, né? É, eu gravei uma vez na vida, mas foi no Mosh.
Passei de Videoshow e o Fantástico. Então, foi uma vez, iniciei minha carreira, foi curta, mas eu sempre gostei muito de música, sempre estive com vocês. É uma parte muito bonita que une a família. Pode estar acontecendo o que for, a música começa, tudo acaba e fica tudo bem. Passei minha adolescência inteira indo em barzinho, sempre vou no show dos meus pais, gosto muito, não perco um show do meu pai, sou a fã número um dele. E é um orgulho pra mim, é um super orgulho, porque o Celso Pixinga foi um excelente pai, ele é um excelente educador. Com 10 anos de idade eu tinha treinamento anti-bullying. Ele tem várias técnicas que foram muito boas. E me ensinou muita coisa, me ensina até hoje. São os meus grandes amigos. Então eu tenho muito orgulho de vocês. Bom, a gente também tem, né? A gente adora a Milena é uma menina super bacana, determinada, estudiosa. Tudo bem, né, Milena? Perfeito. E temos o Daniel. Daniel não está aqui, mas Daniel... Daniel fofinho. Fofinho, nossa. Dá um abraço aí para você. Bom. Então é o seguinte, eu acho que temos que começar a agradecer, né? Sim. Queria agradecer muito, muito todo o pessoal que acompanha o canal e que dá um feedback para a gente, do Brasil inteiro. Muito obrigado. O Bom Dia Contrabaixo é orgânico, não tem muita tecnologia. É a real. Agradecer também os patrocinadores, né? Sim. A Tango, o Nil, Maruski Bass, Capcase, Nig, né? Tem mais? Mendes. Falei tudo. Todo seu apoio. Agora, pai, só pra gente encerrar, a gente vai aí virar o ano, iniciar o ano de 2019. Eu tô sabendo que você tem um projeto novo aí pra ser lançado. Um disco novo, vem coisa boa por aí, galera. Bom, estou lançando o meu primeiro disco de Slap. Meu canal mais Slap, ele sempre tocou Slap, mas os meus discos são mesclados. Esse tem 7 músicas de Slap, né? Chama Slap Mania. Vai estar no Spotify agora, já, esse mês ainda. E esse é o projeto novo. Tem um curso, tem um site, tem um Bom Dia. E eu queria agradecer a Rita. Obrigado por você me ajudar mais uma vez. A incansável Rita que foi. Obrigado. Eu agradeço. Obrigada, Pixinga. E Milena, pelo respeito, carinho, né? Obrigado, Rita, demais. E só que tem uma coisa, eu queria deixar registrado aqui, esse final de ano, ano passado, não foi muito bom, né? A gente perdeu um grande irmão, um grande músico, Arthur Maia. Eu sei que ele está lá com o andar de cima, tranquilo. A vida que segue, mas tem muitas saudades dele. Eu vou falar o que mais agora? Bom, agora vocês vão fazer uma apresentação para a gente fechar esse Bom Dia Contrabaixo de final do ano. Sim, a gente... Natal já foi, né? Natal já foi. Já foi. E a gente deseja um 2019 maravilhoso para todos, né? E que mais, Pixinga? Já falamos tudo, né? Vamos fomentar a música brasileira. E a comunidade dos graves, né? Dos graves. Ah, os baixistas que tiveram a paciência de vir aqui, né? Grandes baixistas. Grandes baixistas. E o negócio vai ficar bem bacana, né? Tem muita coisa ainda. Muita coisa acontecendo. Ouvir, né? Bom. Tchau. Tchau. There's a magic in me.
Mais um pra garantir? Não, não, a gente foi. Já foi.